errar, eu não com uma arma dessa. Bora. Se vai vir. Seguido. Não, não pode ser. Oi, tô falando. Tá travado? Tá? Ah, tá. Estou indo. Peraí. Não há cura para os tolos. Eu não tolero covardia. Medo é o primeiro de muitos inimigos. Sai, droga. E o cara vai jungle já. Vou de Urgot. Urgot. Vou de Urgot? Amém.
temam a assassina sem mestre. Isso. Espera, espera. De quem? O quê? Começou? Mas é como assim? Caraca, olha o tamanho deles comparando tu. Eu não gosto de vir com o Orgote com o Cometa Arcano, mas é bom por causa da lentidão. Eita, eu tô ouvindo minha voz, velho. Bem-vindo à Twisted Tree Line. Eu tô ouvindo minha voz. Mas tá bem, tipo, lento. Exato. Sabe? Mas tu me ouvi... Normal. Tá, sabe. Aham. Tô a fim de confusão e tenho tempo de sobra. Ah, eu queria jungle, já tava acostumado. Quer trocar? Sou mestre de mim mesma, do jeito que eu gosto. Eita, forma perfeita aqui. Se forem espertos, terão medo. Muito medo.
Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Dane-se o equilíbrio. Esse será o acerto de contas. Era pra ir, não, né? Eu trabalho sozinha. É o melhor pra todo mundo. Os altares foram ativados. Tem como mudar o foco aqui do... do bagulho do... Não, falando do, do W do robot. Só se tiver no Q, né, marcado. É. Aí, agora foi. Porra, dei muito dano, vai tomar no cu. Só que eu tô com medo do... da Shyvana. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Eu tô ficando sem medo. Eles não podem me deter, mas podem tentar. Os métodos antigos já não funcionam mais. O Gótica altera a Irelia? Porque a gente tá dando muito dano nela. Sou fissurada no que faço. Já meus inimigos... Aí! A fim de confusão, tenho tempo de sobra. Boa base. Moleque, eu comi o cu da Shyvana. Ih, da Shyvana não, da Irelinha. Sou mestre de mim mesma, do jeito que eu gosto. Se tu não tomar stun, né? Se tu mais stun, fudeu. Ou não tiver com muita bola. Ih, lá. Ó, era a coisa que ele. Se forem espertos, terão medo. Muito medo. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Eu com 6 já. Quero ver, vem. Vão até achar que é mágica. Filha da puta. Tem consequências. Quase que eu mato a desgraçada. Trabalho sozinho. É o melhor para todo mundo.
fodeu. Não vim aqui fazer amizades. Puta que pariu. Vai, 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 vai. Puta que pariu. Minha ult. Não foi não. Não foi. Que... Não deu dano não. Ai, que saco. Eles não podem me deter. Tem ult? Pera lá jogar o E. Caraca, eu tenho. Eu, tipo, era pra ir pra frente, tá ligado? Pra botar na Irelia. Os métodos antigos já não funcionam mais. Eu nem bem. Sou fissurada no que faço. Já meus inimigos. Vou tentar levar aqui no top. Se eles subirem, tu me fale. Tenho tempo de sobra. Cuidado que a Irelia vai descer, viu? Aí, desceu. Desceu, hein? Não é melhor fazer. Não é melhor fazer tab não, né? Melhor fazer o de. O que, que eu faço? Tab? Mas e a coisa? É a Syndra. Olha, ele desceu. Nada contra a magia, mas prefiro as lâminas. Todos têm uma fraqueza, e ela é o meu alvo. Ah, a Irelia tá descendo. A Quer ir nela? Tem o ult. Eu trabalho só. Que dica.
Tá bom, tá bom. Só corre agora. Sua equipe destruiu. Hoje, eu faço o que eles não fizeram. Vai ficar? Pra ficar ou não é? É, é pra fazer tab ou não? Eu vou fazer tab. Minha mãe era o punho das sombras, mas comigo será diferente. Que bagulho de stun? Ou a outra bota? Passo de mercúrio? Mercúrio? Eu tava não querendo fazer tab justamente por causa disso. Pô, mas acho melhor fazer passo de mercúrio. Não vim aqui fazer amizades. Eita, agora eu vou. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Caralho. Caralho, acho que eu morri. Eles não, não podem não me morrer. Deter. Pode ir pra cima. Caralho. Caralho, tu viu? Ipa. Os métodos antigos já não funcionam mais. Eu desmontei meu mic aqui. Pega, pega o... Pega aqui o negócio. Era melhor a torre, não? Tô levando a torre já, pô. Quer levar... Eu vou levar de bot. Vai, vai fazendo... Vai fazendo aí, torre aí. Não, não, não. Continua, continua, continua. Vem. Caralho. Ativa aquela passando ali. Fica, fica. Nice. Vai, bate, bate, bate. Ah, caralho. Caralho. Moleque. Bastante. Paulinho. O cara tá perdidinho, velho. Eu ia falar, cara, que porra é essa? Ela tem tudo calculado. Ela vai vir aqui, ó. Ó, peraí. Eita! Amigo! Ah! Não, mentira, mentira, mentira que ela conseguiu ultar. Mentira. Foi por causa da stun. Eu falei. Ela só te mata se ela te stunar. Não, ela não conseguiu me stunar, cara. Foi, tipo, muito rápido. Não, stunou sim, stunou. Aí stunou, apareceu. Entendeu? Ah, mas foi bonito mesmo, entendeu? Quase matou. Tu ativou aqui, isso aqui? Eu nem vi que ativou. Não, eu tava com incendiar, pistola laminar. Tudo ativo, pô. Ih, outra aqui. Que engraçado, eu nem ultei, não fiz nada. Pode ir, pô. Tenho. Pode puxar já, pô. Ah, mas não tá. Ela flechou, hein. Mano, é muito triste quando acontece isso. De boa. Moleque, eu tô muito forte. Eu só vou usar o guante agora pra, pra top. Ouviu? Cada puta. Ai.
Eu errei. Ainda mais não. Quase solei. Ela fez Hex Drinker. Vou fazer que nem tu, Paulinho. Vamos ver se eu mato. Ui. É por isso que eu tava mutando no microfone no jogo. A Giovanna tá me ouvindo, então vai ver. Aham. O liquidificador também. Caralho! Caralho, o que que houve ali? Porra, é essa, viado? Que porra é essa? Essa é a skin Jordi que me deu. Sou mestre de mim mesmo. Sério? De aniversário. Agora esse viado não me dá nada. Vamos bora lá. Que bora? Bora, pô. Eita, cadê o meu frente? Pra tentar assim. Ai, amigo, eu vou sair. Ai, ai. Fiz lembrete. Tá atrapalhando esse barulho? Oi? Não. Tá atrapalhando o barulho? Tá não, pô. Melhor deixá-las para quem precisa. É... Mobot, você puxa o top aí. Uhum. Vai ganhar outra croma, né? Se ganhar ouro aqui. Uhum. A croma é bonita, pelo menos? É vermelha, eu acho. A única regra que faz sentido é não deixar que os inimigos fugirem. Tô indo aí, hein? Tô indo aí. É pra ir? Tô indo, hein? Eu vou. Não acredito, pirudo, caralho. Vai, vai. Ah, tu ficou perto. Mal sabe ela que... Não adianta de porra nenhuma se eu não tá certo. Pode levar. É. Porra, tá mal igual, caralho. Ah não, sai. Não, não, pode sair. Não. Cara, eu amo o W do Urgot, para papo reto. Pode pegar. Tantas facas para fincar. Na contenção aqui. Acabe com essa. Dane-se o equilíbrio. Esse será um acerto de contas. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Tá atrás de um farm legal. Pena aí. Pena aí. Vai. Deixa ela aí, deixa ela aí. Vai. Putei. Matei. Caralho,
sair. Ah, tá, tô saindo, sim. Ela já volta tudo mesmo? Não vim aqui fazer amizade. Só forçar aqui. Oxe, como é que faz isso aqui? Só mas dá lutar e me boostar. Meu flash vai voltar. De um alvo e uma lâmina. Cuidado, cuidado, cuidado. Ela ia aumentar. Quando, por exemplo, quando você lutar, uma dica. Se você tiver. Não, flash, pra dar lentidão, tô ligado. Não, é não. Isso? Quando você tiver flash e ult, quando se tu for e tu tiver perto de, por exemplo, o pra dar você dá o flash isso. Você dá em geral. Em vez de um só. Eita, sai. Os métodos antigos já não funcionam mais. Deixa eu regenerar meu HP aqui. Cai, tu ganha vida pra caraca, velho. É por causa do quê? No, quando tiver no máximo sou da energia 100%, quando tiver 100% de energia, ela regenera HP e tal. Ué, é pra ir, hein? Tá, eu vou esperar aqui. Tô afim de confusão e tenho tempo de sobra. Ele deve saber que tem alguém aqui, porque tá muito avançado. Não, só vou dar pressão mesmo. Ela vai tentar me estunar. Ih, tá vindo 3, tá vindo 3, tá vindo 3. É pra correr, não pra ficar aqui não. Calma. Vou levar. Vai, bora, vai. Tanca. Se forem espertos, terão medo. Muito medo. Olha o dano, só com o quê? Ninguém me diz o que fazer. Não. Ai, que bicho é chato. Vou fazer meu Robodon. Eu trabalho sozinha. É o melhor pra todo mundo. Acho que vocês dois fazem, tá? Não vim aqui fazer amizades. Porra, eles voltaram muito rápido. Esmalho congelado. Eles não podem me deter, mas podem tentar à vontade. Vou dar contigo. Ele tá fazendo AP não, né? Não. Caralho, o cara tá fazendo AD, what the hell? Ouviu? Aham. Os métodos antigos já não cuidado funcionam aí. Mais. Eita, tá aqui. Eita, caralho. Vem, caralho. Olha ali! Eu não consegui fazer nada, cara. Eu vi. É. Meu mouse tava bugado aqui, cara. GG. Pô, Solamo 3 tá ótimo. Ganhamos. E aí, vai lá. Rapidinho. Sai não, que eu já volto. Vitória!
Alô, teste. Teste. Oi. Ah, tá. Não, só pra ir. Vou só mais um pra fechar em D3. Aí se ganhar. Outro. É, filho, vamos lá. Já volto. Só vai. Ah, é, era pra recusar, eu tinha falado que eu ia ali, mas voltei, peraí. Ok. Tá falando que eu tô com 24 PDL aqui. Se não perco porra nenhuma. Isso aí já atualizei, não. Sinto cheiro de medo. Se ele tipo. Acabou a brincadeira. Pode banir Garen. Garen? É, se quiser. Eu ia banir o. O Jax, acho que o Jax é, mais... é pior. Bom, tanto faz. Segredos escuros. É sábio. Pode. Pode ser também. Jax. Ele já que tá foda. Não! Não pode ser! Vou botar a Urga. Ui. Temam a assassina sem mestre. Boa. Uau, Wicker é uma boa aqui também. É. Macabro. Putz. What? Nega. O Gortal mesmo? Eita, Zoe. Zoe? Nunca joguei contra. Victor. Quem? Garen e Laoi. O Gort mesmo? Pode ser. Encontrão com a galera do Malazinho. Mal sabe eles que eu odeio todo mundo ali. Bizarro.
Like, Só sei que eu tô com fome agora. Também vou jogar só mais uma sobre MD3. Que eu tenho que estudar, velho. Tem que estudar mesmo. Minha irmã chegar me ver jogando vai dar caô. Como assim? Papo reto. Praticamente todo dia inteiro jogando. Nossa. Nem pra me esperar. Podia ter estudado aí. Porra, pra caralho. Podia ter estudado aí mais cedo pra caralho. E agora, por exemplo, ia jogar pra caralho. Ué, mas a gente dá pra fechar então. Amanhã eu vou jogar pra jogar. Por isso que eu tô jogando tudo hoje. Ah, tá. É, então não sei se a gente continua. Jogava contra a Karma, sei não lá. Não mais. Tanto faz. Vê com a coisa a gente troca. Suave. Deixa eu só montar o mic aqui rapidinho. Tá. Pra ir dar um berro aqui, né? Eu vou. Bem-vindo a Twisted Treeline. É, não, eu gostei tanto de jogar com um campeão. Tropas liberadas. É da. Regras só atrapalham. Melhor deixá-las para quem precisa. Ah, contra azul, legal. Sou mestre de mim mesmo, do jeito que eu gosto. Acho que ela não sabe jogar de jogo. É. Não vai me pensar? Não vim aqui fazer amizades. Boa palhaçada. Tá bom. A única regra que é possível é não deixar seus inimigos fugir. Ah, mentira, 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 mentira. Mentira, velho. Dois ignites que ela deu. Nossa. Cadê? Meu tio. Fogando assim. Os Kinkou não conseguiram me domar. Filha da puta. O que eles não fizeram. Pega lá o outro. Pega lá o outro alpá. É. Eu trabalho sozinha. É o melhor. Moleque, se eu acertasse o Kelly e o Flash, ia dar muito bom. Se forem espertos, terão medo. Muito medo.
Deixa eu que eu vou base. Vamos. Puta que pariu. Há mais de 300 pontos de pressão no corpo. Faz isso aí. Não dá pra proteger todos. Puta que pariu. Puta que pariu. Quanto escudo. Meu Deus. Os métodos antigos já não funcionam mais. Como tá o sobrevivendo? Cuidado aí que estão aí. Tudo que preciso. Pô, o cara foi sozinho, em vez de ele sinalizar, gente, o pessoal sinaliza com o cu, né? Sinalizou, sim. Era só ele sinalizar que eu voltava, tipo, fazer disco. Ninguém me diz o que fazer. Não me diz. Pensa rápido. Cadê o céu? Eita, tem gente aqui, caralho. Tá bom. Eu não peguei a level 6. Não eu... vim aqui fazer a missão. Também não, é. Não, senão eu tinha. A merda. Tô a fim de confundir o tempo de ser. Não peguei da vocês. Pô. Finalmente, agora sim. Acho que tem alguém por aqui. Ah, pegou a redenção. Sou fissurada no que faço. Já meus inimigos. Zoe lá. Fazer ela perder. Eles não podem me deter, mas podem tentar à vontade. Ah, não, nossa! Aí não. Já tá com penetração de armadura. Volta. Fechou? Ah. Puta que pariu. Ah, velho, caralho. É pela causa. Ah. Tá. Cara, só vai, estupra ela. Aí ela tá aí. Vai. Não dá pra mim na hora. Caraca, só eu que tô com kill. É, filho. Eu trabalho sozinho. É o melhor pra todo mundo. Farmei. Desculpa, cara. Tá aqui, se forem espertos, terão medo. Muito medo.
métodos ainda tá aqui. Já não funciona mais. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina assim. Ai, caramba. Gente, tem dois aqui, velho. Como é que vocês morreram pra Zoe? Que eu vi, cara? Que isso, não, velho? Não, ué, então não fosse. Tá me dando muito dano no começo do jogo. E agora, tipo, tô com a mesma farm que ela, só que ela tá com 5 kills, não tem muito o que fazer, tá ligado? Pô, uma mancada, cara. Pô, mas eu tinha dois no top, eu falei, ah, eles vão matar e vão ver o que vai acontecer. Pô, nada. Tô sem dano. Olha o que ela me deu. Sou mestre de um do jeito que eu gosto. Tá por trás, tá por trás. Ok. Não vim aqui fazer amizades. Dá pra matar? Tô indo aí. Nice, caralho. Ó, o coisa tá por aí por trás. Ele já tá enchendo o sapo, ela. Ah, toma. Tantos inimigos, tantas facas para matar essa desgraça agora. Eita, travei tudo ali. Cadê a calma? Deve estar aí por baixo. Ah, desceu agora. Tô a fim de confusão e tenho tempo de sobra. Consegui dois. Ah, já morreu 5 mil vezes. Essa informação só morri 3 vezes. Já aqui já vai, né? Cada um morreu 3, então não dá pra falar muita coisa. E eu só peguei resto. Eles não podem me deter. Cuidado com a zoeira. Mas podem tentar à vontade. Segundos. Eita, caralho. Vai, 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 vai. Nice, caralho. Eita, mas agora eu tô sem dano. Tô com coisa, caralho. Porra. Cara, tu é doente. Loucura. Ah, puta que pariu. Gastou o tutor. Legal. Meu Deus do céu. Então, a Karma tá fazendo manopla do Glacinato, tá fazendo a build do.
Quer inverter, cara? Que tu explode a karma e eu consigo segurar a Zoe. Não, não. Hã? Forem espertos, terão medo. Muito medo. Porra, fodeu. Caralho. Esse será o acerto de contas. Não, nossa, tanto não. Os métodos antigos já não funcionam mais. Vou ficar safe então. Meu Deus do céu! Cuidado com a Zoe, cuidado com a Zoe! Olha, velho. Minha mãe era o punho das sombras. Não acredito. Jesus, ela já tá com nome suficiente pra matar todo mundo. Porra, é. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Caralho, vem isso. Vai. Olha isso. Puta, viu? Não vim aqui fazer amizade. Vou descer, viu? Ou vou pro top? Vai lá, desce lá. Porra, velho, eu odeio perder pra Zoe, cara. Zoe é ridículo. Cuidado aí, cuidado. Cuidado. Faremos do meu jeito, rápido e mortal. Sou fissurada no que faço. Já meus inimigos. Cadê? É, tá claro. Eles não podem me deter, mas podem tentar a minha. Eita, o cara tá forte aqui, caralho. Socorro! Alguém! Meu Deus! Ainda vai morrer, cara. Eu trabalho sozinho. É o meu. Vai. Cuidado com o azul. Nice. Não sou uma coisa pra caralho. O que eu faço pra Zoe? Eu tenho que fazer MR mesmo? MR? Vai, Zoe. Vai. Pode. Puta que pariu. Nice. Eu, hein? Aqui. Vai lá, corre lá. Regras só atrapalham. Melhor deixá-las para quem precisa. Andrei tá falando
que a minha cara ia cansar. Se forem espertos, terão medo. Muito medo. Melhor recuar, né? Leva sua torrente, né? Não dá. O pessoal vai vir. Olha lá, já veio já. A única regra que faz sentido é não deixar seus inimigos fugirem. Zoe se matou bonito ali. Ações sem consequências. Eita! Hoje eu faço o que eles não fizeram. Nice. Passa, passa. Vou pegar, hein? Vou pegar. Sem vacilar. Eu fiquei preso, socorro! Tu viu? Quem era, hein? Vamos entregar o jogo. Uma equipe destruída. Meu inimigo já não funciona. Vai. Vai. Tudo que eu preciso é de um alvo na linha. Descer. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. E sem blunt, hein? Foi bom ter feito sem blunt? Banshee, cara. Eu fiz Banshee. Ah, mas agora que eu fiz sem blunt? Não, tá bom. Mestre de mim mesmo. Eu fiz Banshee, do jeito que eu gosto. E ela tá aqui, ó. O que que eu faço? Subiu, subiu. Ela vai tentar acertar aqui a... Ah não, tá aqui ainda. Sabia que ela ia tentar matar. Não. Eles estão. Tá direto. Ui! É pra ir? Não, não, ele tem ult. Vai nela, vai nela, vai nela. Ah, calma, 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 caralho. Eita porra. Porra. Cadê o foco, cara? Eu fui na Zoe, cara. Eu perdi a ult. Eu não consegui chamar ela. A minha ult eu errei errado. É, pois é. Nossa, agora só desvio. Valeu, valeu. Porra, tá filha da puta. Ele tá sem ult. Fissurada no que faço. Já meus inimigos. Eu tenho que fazer aquele item logo de tirar a recuperação de vida do babaca lá. Eles não podem me deter, mas podem tentar à vontade. Cuidado, cara. Puta que pariu. Cadê, caralho? Cadê?
Saca, saca. Não, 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 tá ótimo. Vou continuar aí embaixo, só que subir só. Ele pega a visão, tá? Não sei se tu sabe. Tá. Eu trabalho sozinha. É o melhor pra você. Bora. Nice. Pega logo. Tá. Onde? Tá, tá, tá. Os métodos antigos já não funcionam mais. Muito bom. Eu só fiquei mais pra garantir. Uhum. Deixa eu usar aqui. Bora. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Olha, ele tá vindo aqui por trás. Aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Agora sim. Parado. Parado. Eu vou por trás dele. Aqui, cuidado, tá aqui. Tá por aí. Não é pra ele. Nice. Porra. Melhor fazer isso aqui? Eu vou morrer. Vocês fazem, não faço nada não. Vou tomar dois carros, aí vou sair. Sai, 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 sai. Ah, tá nice. Nice. E a Zoe tá vindo. Melhor sair, melhor sair. Tire uma vida de caras com rapidez e precisão. Não vim aqui fazer amizades. Ai, vamos lá. É só a gente jogar junto que a gente tá se saindo melhor. Ter cara de perigoso e ser perigoso são coisas diferentes. Foca azul. Aqui, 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 aqui. Tá aqui. Todos têm uma fraqueza. Não, não, não. Vai. Tá tranquilo, tá tranquilo, irmão, tá tranquilo. Vou subir, hein? Ouviu? Subo ou não subo? Pode subir, pô. Confusão e tem tempo de sobra. Nice. Tô tomando dano, tô tomando dano. Vai não, a coisa tá ali. Isso aí. Vão até achar que é mais. Nossa. Vira nela, vira nela, vira nela. Não, tá doido, cara.
60 segundos de ult ainda. Porra, era pra virar nela. Sai, sai! Tô suave. Você falou pra virar a vida aí, né? Não, ele, eu tô. Eles não podem me deter, quando ela lutou. Mas podem tentar. Eu falei, ah, mas era pra ter visto. Sabe, tipo, se ele tá assim antes de voltar, assim, pô, era muito bom, velho. Porque ela ia ficar perdidinha, entendeu? Ela não sabia que a gente tinha visão dela. Ó. Ai, que susto, pensei que ele era o cara. Eu trabalho sozinho. Eu trabalho sozinho. É o melhor que por isso que eu não gosto de perder pra Zoe, cara. Porque Zoe é isso, tipo. Ai, que isso? Muito jogo era bom. Mas se for muito gap close é. É, tipo, a gente tem stun, ó. Todas as ults da gente, tipo, stun, tá ligado? A minha não stun, mas da gente não. Dane-se o equilíbrio. Esse será o acerto de combate. Aí querer poder mirar melhor com essa W do Urgot, que às vezes eu tô usando e não pega ninguém. Normal. Minha mãe era o punho das sombras, mas comigo será. A gente perdeu a aranha? Acabou, pô. Passiva da aranha é tipo barão. Não sei se tu sabe, né? A karma tá ali, ó. Eu sei, tá aqui embaixo. Vamos fazer. Fica perto. Eles estão tudo aqui, ó. Se forem espertos, terão medo. Muito medo. Calma aí, deixa eu ver o negócio aqui. Tá não. Pode ir, pode ficar fácil. Eita, a Zoe tá ali em cima. Faremos do meu jeito. A Zoe aqui, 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 aqui. Fica aqui, fica aqui. A Zoe tá ali. Eita, jogou ali. Os métodos antigos já não. Cuidado, hein. Ali, ela ali, ó. É só sentir, cara. Tá? Subo ou não subo? Melhor eu subir? Vai levar lá? Só tô forçando aqui. Tudo que eu já fiz é de mal. Vai, tá, tá. Os três estão aqui, vocês possam. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Tô com 1300 também. Cuidado, viu? Vamos juntar aqui. Recua, recua, recua. Fiz Mario congelado. Agora vai dar bom. Eu vou atirar e vai dar bom. Ai, Paulinho, cuidado, Paulinho, cuidado! Não vim aqui fazer amizades. O inibidor está. Eu vou fechar de mim. Pelo menos um leão. Oh, vou subir, vou subir, vou subir. Estou fissurada no que faço. Agora é pessoal. Eles não podem me deter. Eita, e agora que fodeu? Galera, me ajuda! Vamos, pô. Ela não chega tão rápido assim, não, pô. Bora. Tô vendo que ele foi base. Eu trabalho sozinho. É o meu.
Puta que pariu, tá errado. Matei. Puta que pariu. GG. Gente, que velocidade é essa? Paulinho, cuidado! O Minion travou. Mano, essa torre bate muito! Ai, eu fico chocado. Aí eu vou fazer um roubo de vida. Mano, sabe o que eu fiz? Eu usei o E e o T, tipo, a